A única coisa que não tá certa aqui é nalho. A carretilha não foi feita, carretilha de baixa, ela não foi feita para trabalhar com nalho, e sim com multifilamento. Se for com nalho, tem que ser um nalho que não tenha memória. Senão pode vir a estragar mesmo. Como tá com o nalho aqui, vou colocar o nalho dela de volta. Carretilha boa.
essa bucha que perdeu, ó, dela. Depois você pega a original e coloca em cima, pra dar altura. E agora você vem aqui e coloca. Agora eu vou testar. Testar pra ver se ficou boa. Carretilha de um amigo. Sabendo se contar a quebrada. Viu? Pronto. É, galera, ó. Tá filezinha. Certo? Não. E não tá certo aqui, só ela tá abastecida com nalha, beleza? Mas aqui o dono vai saber por que ele botou nalha, né? Se ele botou nalha, porque eu acho que ele tá pescando só em cima da pedra e não queria ficar perdendo multifilamento. Mas a carretilha de baixa, ela foi produzida para trabalhar com multifilamento. Uma linha que não tem memória, que facilita muito no arremesso. E como a carretilha é um material bem leve, a rotação dela é muito precisa, ela tem que arremessar não só a isca, mas também a linha. Então não é bom trabalhar com nalha de carretilha. Não é ideal e não é indicado para carretilha multifilamento. Aí a carretilha tá aqui, ó. Viu? É japonesa, Saigal. Viu? É uma carretilha boa de precisão. Beleza? Não é uma marca muito conhecida, né, no mercado, mas uma boa marca. Tá aí pescando aí, ela teve, tava com um probleminha aqui no freio centrífugo e no distribuidor de linha, no guia, né? Tá guiando mais para um lado que para o outro. É, o mesmo se encontra agora centralizado. Essa pecinha aqui luiu, ó, a bucha do carrinho, né? O carrinho aqui da frente, bucha aqui, ó, controladora. Ela que dá fricção aqui para apertar ou afogar
do pino de centro, viu? O pino que dá o movimento da ida e da volta do carrinho, beleza? Essa peça aqui já foi, tá com problema. Coloquei outra aqui, ó, substituir a peça por outra aqui, viu? E outra coisa, o eixo de centro do tambor, ele tá desregulado. Aí eu tive que soltar o mesmo e regular. Agora ela tá regulada, tá bem bem encostada aqui e aqui, beleza? Ela tava mais para dentro aqui e aqui tava muito alto. Então tá rebolando muito linha. O problema era aqui e aqui. Ela não vai ficar 100%, né? Vai ficar 99%, beleza? Tá aí, ó. Só agora pescar. Vamos ver. Ó. Beleza? Tá aí, carretilhazinha aí. Show de bola. Ficou novinha de novo. Só pegar agora e largar o doce. Uma carretilha não é cara, uma carretilha barata. Tá no mercado aí. É uma carretilha importada, né? O nome é Saigal. Aí, Saigal. Não sei se é isso mesmo, mas parece. Seigal não é, é Saigal. Beleza? Se eu tô falando errado, alguém me corrige aí. Aí. Montei tudo aí, ó. E aí? Valeu!